Veterano Dinis Lopez Melo, Kodigu Polti, Hakotu East, i Hospital Referral Maliana Domingone. Sarojo Dinis Lopez, Kodigu Polti, Hakotu Nepregnis Sam, Ihamunune, Tamba Moras Complicado no Diabetes. Sarojo Hakotu East, i Hospital Referral Maliana. Saudoso dinis iha tempo Portugues hanesan tropas segundo lina iha kompanya kavalaria Bobonaru iha tinan reunida atusia itu nur resin rua tomosu korte iha tinan reunida atusia kuala nur resin wano durante kupasang Indonesia Saudoso porti aku imborbi iha luta libertasang degusi frente clandestina kaisar memo iha tinan reunida atusia senusinida etang kaptura gusi militer Indonesia amu tu punya kolega saudari makalans non Zaimer Roma dos Santos Dotin atua presiden di Conselho Veteranos Libertação Nacional Municipio Bobonaru Matebian etang castigo non radar gusi TNI iha kode 1636 Bobonaru iha pos independencia atu tina rikun 2 to rikun 2 osamisin 2 saudari servisi manesan segurança UN Security Família Saudoso Luiz Lombela, curso Conselho Veterano de Libertação Nacional do Município de Bobonaru. A tua valoriza a saudade e a contribuição durante a luta para a Libertação Nacional. Até o senhor, presidente, veterano do Município de Bobonaru, minha, uma criança em direita, uma própria negata criadora, veterano Zida, Fonsa, minha boa, Tia Lene Benia Kelaba. Ibu Nur, kami sudah terima bahagia Presiden Veteranus. Presiden Konselho Veteranus Libertação Nasional Munisipi Bobonaru, Zaimer Roma, Santos Dutin, Tristi, Tambar Lakorona, kolega dia kenebe durante luta Libertação Nasional. Amutu kodi asor ukupasau Indonesia, kodi hetan ukun rasigan. Tambane, Dutin promete seitau atensau, kodi valoriza sarojun ni kontribusau direto ba pensão. Veteranos congolenses, olhe ao conselho cari, a noite nesse instrumento ter a botonia, deve olhe a tenor que teníamos castigo a moto mojado, deve sentir la conga rau, se ele deve ter a moto, e a militar se ele lima, quase na igual o vai ser de materna a moto né é bem ida né da na ida né bem e tu grupo grupo na moro uma o vai ter outro mais bem a unia ali Dinis hoje vai malo ida. Entretanto, saudoso Dinis Lopes Melo, Kodiku Poldi, Moris ia suku tapo memo, posto administrativo Maliana. Ia loron san lusin sia fulan junio tinan rihun ida atu sia lima nulu. Saudozu halautona ia semiteri publiku Santa Cruz memo, segunda fera lorokai. Saudozu mate husi kela 199, komposto husi feto 9 tolu, nomane tolu. Husi frontera Bobonaru, Humberto dos Santos, ba RTTL.